Oi gente, tudo bem? Mais um vídeo começando aqui no nosso canal, mais um dia começando no nosso sítio. Pra quem não me conhece, meu nome é Bruna, sou veterinária, moro na roça com a minha família, com meu marido e com os meus dois meninos, o Chico e o João, o Francisco e o João. E aqui no nosso canal mostro de tudo um pouquinho, receitas simples, dicas práticas, o nosso dia a dia aqui na roça, a lida com os nossos animais, eu espero que gostem. Não esqueçam de um joinha, se inscreve se ainda não for inscrito, compartilha pra mais gente chegar até aqui, né neném? Muito obrigada por estarem aqui e vamos pro vídeo. Tava com saudade de vocês, a gente tava precisando, foi rapidinho, né, que a gente deu uma pausinha, porque o Chico tava muito doentinho, depois o João pegou a virose do Chico, ele ficou muito doentinho, e aí eu, anteontem, eu tive muita febre, muita dor no corpo, e graças a Deus... Mãe não pode ficar muito tempo doente não, né? E graças a Deus que hoje eu já tô me sentindo melhor. Não estamos 100%, mas a gente tá melhor. A gente já tá reagindo, né? Que eu acho que quando a gente pega pra fazer as coisas, quando a gente começa a agir, a reagir, as coisas ficam mais fáceis. Se a gente fica muito prostrado, muito deitado, assim, parece que rende mais a doença. Eu não sou muito de curtir doença, não. Então, reagimos. Chico acabou de ir pra escolinha, né, João Francisco? E o João tá aqui com a mamãe, que acordou agora também. Troquei ele. E aí a gente tá aqui. Minha avó ainda tá dormindo. Já eu vou chamar ela pra tomar café da manhã. Quando meu marido chegar, ela senta com a gente lá na mesa. E é isso. Vamos vivendo o nosso dia, não sei como é que o dia de hoje vai ser, mas eu espero que gostem do vídeo. Eu vou agora deixar eu não tenho feijão pronto e eu esqueci de deixar ele de molho na geladeira. Eu gosto de deixar ele de molho de um dia para o outro com água na geladeira, mas eu não deixei, então eu vou só deixar ele de molho um pouquinho agora de manhã e aí eu cozinho o feijão daqui a pouco, mais para a hora do almoço. Cozinho ele na panela de pressão. O sol já tá aparecido aqui. Tá um dia bonito hoje. Já tem galinha solta no terreno. Olha aqui como tá linda essa trepadeira. Olha que coisa mais linda. Uma pintura, né? Eu acho esse sítio uma pintura. E deixa eu ver se dá pra ver os moradores daqui, dessa residência agora, atual. Gente. Oi. Não é a mãe de vocês, não. É só pra mostrar que tem vida aqui no sítio. É vida sem parar. Em todas as estações a gente vê Deus agindo aqui. É muito lindo. Seja na vida, seja na morte, seja na reprodução, a gente vê a vida acontecendo o tempo inteiro nesse sítio. A gente sente Deus o tempo inteiro. E é isso.
vivendo nosso dia, muita roupa no varal, a vida normal da gente acontecendo, né, Kinko? Vem cá. Vem cá, Kinkinho. Olha lá, seu gatinho chegando. Notinho, olha ele mesmo. O João e o Alecrim são a dupla mais fofa que eu conheço. O João vai roubar o Alecrim do Chico daqui a pouco. Porque o Alecrim não pode passar na frente do João, que ele fica doidinho. Ontem eu dei uma reorganizada na minha hortinha, mas eu coloquei uma terra que eu tô achando ela ruim. Eu vou dar uma remexida nessa terra. E é que tá muito molhada também, porque eu molhei muito tarde. Mas eu dei uma reorganizada, assim, eu coloquei o que tava mais pendente. Tava no chão praticamente a menta, eu botei pra cima. E olha só quanta orquídea que minha sogra mandou pra mim. Que é do sítio do nosso tio. Do meu marido, na verdade, né? E ele tem muitas orquídeas. E aí ela mandou um tanto pra gente. Uma eu vou botar no coquinho lá dentro depois. E as outras a gente vai distribuir pelas árvores. E olha, ela dá essa flor amarelinha. É porque ela tá caída aqui pra esse lado aqui. Porque eu deixei ela aberta. Porque tem 2 dias já que ela tá aqui. E eu não fiz nada com ela. Porque eu realmente não tava conseguindo fazer nada. Mas ela dá essa flor amarela linda. Então é isso, vamos entrar agora. Vou fazer um creminho de queijo pra eu tomar de café da manhã enquanto meu marido chega e vai fazendo. Ai, o Alecrim entrou, o Alecrim é impossível, ele não pode entrar não. Não pode, ele come tudo daqui de dentro. Vamos, Kim? Vamos lá pra fora, amor. Já vou botar o feijão de molho também. Fiz pro Chico levar em formatinho de waffle na lancheirinha dele. Peguei uma partinha pra dar pro João. O João ama ficar chupando. Né, neném? Eu amo esse negocinho da mamãe, esse creminho de queijo da mamãe. E aí eu deixei um pedacinho pra ele também de cafezinho da manhã, né, neném? E essa é a nossa situação. E é isso. Vamos lá, né, neném? Vamos lá. Vamos fazer o que dá pra ser feito. Do jeito que dá pra ser feito, né, neninho? Aqui eu tenho meio quilinho de feijão, meio pacotinho. Aí eu tenho uma aguinha aqui que já tá, uma chaleira aqui que já tá com água, eu vou dar uma esquentada nela. Pra ajudar nesse molho. Aqui meu nenenzinho. Tá gostoso, mamãe? Olha o meu ali fazendo na sanduicheira. E a gente tá aqui esperando o pessoal, né? Ninguém acordou, ninguém chegou ainda. O papai ainda tá lá com o Chico, né, neném? Não é fácil, né? A gente não tem nem o direito de... Eu fiquei com uma febre bem alta mesmo, dor no meu corpo inteiro, assim. Meu marido teve que ficar fazendo massagem em mim pra eu conseguir relaxar, porque tava me dando desespero. E o João doente só quer ficar comigo, né? No colo e tudo. Ele já quer só isso naturalmente, mas doentinho, eles ficam muito manhosos, né? E eu tinha acabado de sair de uma virose do Chico, que eu já tava sem dormir e tudo com o Chico. E aí, o do João é mais pesado ainda, né? Porque o João é um nenenzinho, e aí ele fica querendo mamar sem parar. E aí eu acho que a minha imunidade caiu demais, né? Sem dormir há muito tempo, minha imunidade caiu demais, eu fiquei bem mal. Mas ontem eu tive que reagir, porque eles precisavam de mim, eu não tinha o que fazer. E aí eu fui comecei a fazer minhas coisas e tudo, assim, junto com eles. João ama isso. E aí eu fui melhorando, mas a gente ainda tô bem me sentindo mal. Os meninos ainda... O Chico não, o Chico tá indo pra escolinha, né? Já faz um tempo a virose dele, ele ficou com... um resquício de uma dor de garganta, porque ele teve bastante inflamação na garganta e no ouvido.
Mas ele tá bem. O João, que ainda tá respirando mal, espirrando com muita secreção, né, no nariz e tudo. Mas estão sendo acompanhados, gente. Eu tô toda arranhada. Hoje eu preciso dar. Vou cortar a unha desse menino. Ele me arranhou inteira, o João. Tá com uma unha de gavião. Então hoje eu vou cortar a unha dele, né, e fazendo as coisas aos pouquinhos, do jeito que a gente consegue fazer. Mas fazendo, que é o mais importante, é não se deixar abater tanto, né? Me dei uma noite, muito abatida, uma noite. Ainda assim, cuidando do João, que também estava precisando de mim a noite inteira, né? Mas já no dia, já acordei com paracetamol e segui minha vida, porque a gente precisa disso, não tem jeito, né? Eles precisam da gente e a gente precisa reagir. Senão lascou. Senão todo mundo fica muito pior. Não é mesmo, nenenzinho? Fala pro pessoal. Mas eu tô muito melhor. Graças a Deus. Eu tô feliz. Mamãe não gostava de me ver tristinho. Não tava feliz me vendo tristinho, né, neném? Agora você não tá tristinho, você tá felizinho. Já vou servir um cafezinho aqui. Já fiz o da minha avó. Tá ali na outra termiquinha. Ontem eu troquei roupa de cama pra tirar a nhaca da doença e porque eu suei tanto, eu molhei a cama de tanto que eu suei por causa da febre. Então, eu troquei toda a roupa de cama ontem. Tô com a minha roupa suja cheinha de roupa. Vou tirar as roupas do varal e vou lavando aos pouquinhos. Já vou só organizar a cama, que o João tá querendo dormir. Deixa ele ali com meu marido um pouquinho. Só pra eu arrumar a cama mesmo. E pelo menos a cama arrumada a gente já se sente. Já sente que alguma coisa já tá mais arrumadinha nessa casa, né? Né, vozinha? Minha avó tava lavando a louça pra mim. Vovó ficou por conta da louça. Aí dá até prazer de sujar a louça quando a gente tem alguém pra lavar pra nós. Ai. Não, pode deixar, né? A Bruna falou que é rápido. É rápido. Fiz o João dormir, ele tá aqui comigo. Já tô recolhendo as roupinhas do varal. Agora sim, já dei uma remexida na terra, que a terra tá muito molhada mesmo. Vai começar a bater o sol tá ali ainda. Já que ele tá chegando aqui, aí vai secar bem. E vai ficar boa a terra. Porque se é uma terra boa, bem adubada.
João Francisco acordou, né, neném? Mamãe conseguiu terminar de arrumar lá dentro, né, nenenzinho? Foi mesmo. Eu tô aqui calminho, depois eu passo pro colo da Bisa. Aí eu já escorri o meu feijãozinho, vou botar já pra cozinhar. E vou cozinhar também uma batatinha pro João, pro almocinho dele. Vou descascar uma batatinha. Dentro do feijão? Dentro do feijão? É? Você vai dar uma abridinha, porque o feijão vai ficar rapidinho, né? Ah, tá. Eu abro antes do feijão. Certo. Mas eu não descasco a batata? Ah, descasco. Descasco e ponho aqui no feijão. É. Vovó que falhou, não foi mamãe. Quando você vai dar aquela abridinha aí, mas porque é uma batatinha? Vamos cozinhar sem casca a batatinha no feijão. Bisa mandou. Criou quantos filhos, Bob? Cozinhando batata no feijão. Cozinhando batata no feijão, cozinhando batata na roça. Eu ia fazer isso, sabe? Mas aí eu achei que não era certo. Vou botar meu feijãozinho, que aí eu descasco a minha batata ali naquele... Eu faço feijão, eu cozinho ele sem tempero nenhum. Daí depois que eu vou temperando. Aí eu congelo ele sem tempero, porque daí o João também consegue. Ele não sabe se ele gosta de tempero, né, neném? Não sabe? Não sabe, sabe. E aí eu tempero na hora pra gente comendo. É, porque eu fazia até todo dia cozinhar o feijão, né? E aí, pra vovó já? Eu vou te dar pra vovó. Peraí, deixa só um momento descascar essa batatinha. E eu vou te tirar. Ai, seu, caiu sua batatinha, menino. Caiu. E aí eu vou te dar pra vovó. Enquanto tá aqui na pressão, deixei o João ali fora com a minha avó, vendo as galinhas um pouquinho, porque minha sogra mandou um tanto de comidinha prontinha e tudo, e eu vou... Meu marido só colocou aqui, porque os meninos... A gente chegou com os meninos passando mal, né? Quando a gente foi pra lá no dia do médico. E aí ele nem organizou nem nada. Eu só vou organizar porque quem mexe que sou eu, e aí eu não sei onde tem nada, né? Então eu vou só dar uma organizada. Não vou descongelar a geladeira, não vou fazer nada. Vou só organizar pra eu saber o que tem e o que não tem. Não fui eu que mexeu, né? Então... Feijoada. Eita glória. Isso aqui eu vou botar aqui na forma. Pra gente fazer o sanduichinho rápido. Aquelas tortilhas, é bom de ter. Thank you.
Esse aqui, o que é isso? Parmegiana. E dona Ana, hein? Dona Ana é comportada. Isso mesmo, dona Ana. Ainda tem um açaí, um restinho de açaí. Isso aqui que seria? Eu fico adivinhando as coisas. Eu acho que é um franguinho empanado também. Coxinha e sobrecoxa. Já temperadinhos. A minha mãe e a dona Ana são as bênçãos. A dona Ana, olha aqui, ela mandou um pouco de milho nosso, que ela levou espiga. Ai, tá muito gelado, peraí. Um pouco temperado pra fazer sal, de sal, né, refogadinho. E um pouco já cozido, pré-cozido pra fazer doce, mingau, um tanto. Tantinho. E ela levou também manga, nossa, congelou pra gente fazer polpa. Eu gosto de deixar pão de queijo, assim, suquinho e a comida aqui embaixo para ligar maior, porque daí eu consigo ir me organizando assim melhor. Eu vou colocar uns milhinhos de doce assim e o de sal para baixo. Eu ainda não limpei o chão da cozinha, por isso que eu tô fazendo essa bagunça aqui. Não tô nem ligando pra bagunça que eu tô fazendo. Eu ponho mais para trás e o que tá já prontinho eu deixo pra frente, que aí eu já sei, né? Eu já sei tudo que tem pronto e o que tem para fazer. Tão longo, ele tá com outro saquinho por dentro, mas eu vou deixar ele assim, que daí eu já sei que é ele. É um longo que tá assado já também. Feijoadinha.
Eu abri a panela de pressão antes para tirar a batatinha. Tá faltando um pouquinho ainda pro feijão. Vou deixar ele só mais um pouquinho, mas a batata já tá bem cozidinha. Já vou amassar ela e aí depois eu dou para ele. Vou voltar o feijão um pouquinho. Olha o grãozinho. Eu gosto até dele mais firminho, mas ele ainda tá bem, bem firminho mesmo. Então eu vou voltar ele mais um pouquinho. Thank you.
Vou esperar esfriar e vou dar pro João. Tá bem gostosinho, acho que ele vai gostar da batatinha. Primeira vez que ele vai comer a batata. Minho comedor de batatas. Me dá uma batata pra comer. Tava com a Bita aqui? Bita bateu em você? Bita bateu em mim. Se maltratou? Senhora, vovó. A senhora, vovó. Vixe Maria. Minho comedor de batata. Aqui, nem. E aí, é bom? É bom demais, batatinha é muito bom. E essa aguinha caindo? Vamos dar lá pra essa aguinha. Gostoso? A vovó foi fechar a aguinha. Você quer aguinha? Fechou. Vai parar de cair a aguinha. Toma, menina. Ai, que gostoso. Que é uma batatinha, mamãezinha. É água, mamãe. Tá caindo. E ladrão. Chama ladrão. Olha aqui. Que tá aqui, vovó. Comendo tudo. Delícia! Filho, você tá fazendo muita lambança, filho. Puxa vida, mamãe te dá. Aqui, quantas batatinhas pelo chão. As galinhas que vão gostar. Olha como ele gosta, Bruna. Menina, ele gosta mesmo, né? Eu sou comedor. Nunca comeu uma comida assim, com essa consistência, né? Não. Primeira vez que tá comendo batatinha. Nenenzinho já tá aqui de banho tomado, cheirosinho, brincando aqui um pouquinho, né, filho? De unha cortada. Cortamos! E eu vou fazer agora o nosso feijãozinho. Já separei aqui banha de porco, o sazão e páprica. Sal e alinho. E aí, eu vou tirar só um pouquinho. Ui! Eu vou tirar só um pouco. Vou temperar pra agora. E aí, eu vou congelar ele sem tempero. Pra agora, assim, pra uns 3 dias, né? E aí, eu vou congelar o resto sem tempero. Porque aí, eu vou temperando na hora. Eu acho que fica mais gostoso assim. E a máquina segue ali, trabalhando. Coronel, né? Um pouquinho de banha pra gente fritar um alinho, aí eu vou jogando o feijão e depois eu vou deixar o feijão nessa panelinha aqui é só pra fazer o refogadinho, vou deixar ele mais grossinho, né? Aqui também, é sempre surpresa. Um sazãozinho pra dar valor à vida, né, vó? Bom demais. Um salmão, né? Aí vou experimentar depois, né, quando for misturar o resto do feijão. Porque esse aqui é só pra amassar, sabe? Deixar ele grossinho. E aí depois eu vou passar ele pra uma panelinha ainda. Você gosta de mais caldinho ou mais grossinho? Ah, eu acho que...
assim, cremosinho, mas não ralão, nem muito grosso, né? É, também. Eu gosto de um caldinho. É. Hoje você tá muito feliz, né? Ficou uma delícia nosso feijãozinho para hoje. Depois é só ajeitar a carninha, um arrozinho. O feijão já tá pronto. Agora eu vou fazer João dormir, que daqui a pouco tem Chico chegando. E agora eu vou dar um mamazinho pro João, fazer meu menininho dormir, né, neném? E eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui, que daqui a pouco eu tenho que buscar meu outro maiorzinho. E a vida vai ficando cada vez mais corrida. Pula aqui. Né? Mas graças a Deus tá todo mundo bem. Graças a Deus. Muito obrigada por estarem aqui. Não esqueçam de joinha, se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha para mais gente chegar até aqui. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!